vocês? Espero que sim. Na aula do Pragdata dessa semana, nós vamos fazer uma análise completa do nosso cordel, tá? Do nosso livro. E o livro Cordel Adolescente Oxente, de Silvia Otto. Vamos lá começar a nossa. Pega o livro Pragdata de vocês e vamos então fazer a análise de todo o nosso cordel nesta aula, para que assim vocês possam estar mais confiantes na hora de responder a ficha literária. Vamos lá então. Abram o primeiro cordel de vocês. Vamos começar a leitura do nosso livro. Sou moça nordestina, meu nome é Doralice. Tenho 13 anos de idade, conto e reconto o que disse, pois me chamo Doralice. Sou quem vive meu cordel nas feras lindas do longe, onde poesia se esconde nas sombras do meu chapéu. Eu falo tudo rimado na adoçada da palavra nordeste feiticeiro. Do meu jeito brasileiro, é que vim dizer e digo que escrevo muito livro, que penduro no cordel. De fato acontecido, eu coloco no papel. Primeira informação aqui, pessoal, eu quero que vocês relembrem o conceito de cordel. Cordel é um gênero literário, escrito em forma de versos e tem sempre rimas, e ele é muito popular. Aqui, a mocinha nordestina Doralice, ela se apresenta. E aqui na próxima página, nós temos uma figura aqui de Doralice, né? Quando ela diz que ela escreve muito cordel, temos Doralice e aqui o cordelzinho dela. Continuando a leitura. Vim pra feira no outro dia, armei a poesia no cordel de horizonte. Quem passasse no defronte daquele que eu vendia, parava e escutava, pois sua mocinha falante declamava o que escrevia. Cortei uma garota que amava o cangaceiro. Era o tal Caba da Peste, um valentão do Nordeste que montava a ventania. Trazia susto e coragem para cada canto que ia. Virgem Maria. O nome da tal mocinha não digo que é um segredo. Escrevo que não devo, invento, pois tenho medo de contar que aquela menina era toda fantasia. E aqui nós temos, na próxima figura, a banquinha que então de hora se cheia com seus cordelzinhos. Era a moça que esconde a tristeza na alegria, morava perto ou longe daquilo que nunca digo. O seu nome era antigo, era talvez Venturina, quem sabe da tal menina? Um dia de azul e noite, pernoite e cavalgada, na sombra muito assustada, Venturina viu o moço, que ao longe galopava. Ai, gente, um luar se balançava no cordel adolescente. O vento corria tanto, espanto não alcançava, a ligeireza perfeita que o galope desenhava. E aqui nós temos a imagem de Doralice e sua roupinha azul, como está aqui descrito no cordel. Aqui nós vimos também, na próxima página, a imagem do cangaceiro que vem à noite, né, galopando, como também está descrito aqui no cordel. Continuando. Era um cabra cangaceiro curtido e sertanejo, tinha olhos de longe, dos verduras de olhares miragens. Chapéu de couro, facão, de abrir caminhos em viagens. Tinha estrelas faiscantes nos dentes do seu sorriso. Aí me cala quase falo, oxente, quase preciso. Nos cascos do meu cavalo tinha trovão e faísca. Tinha fogo, tinha brasa, fogo que queima e risca. O escuro ilumina, paixão e tulina. E aqui nós temos, pessoal, o cangaceiro com o coraçãozinho, onde ela se apaixona quando viu o cangaceiro. O moço chegou chegando, sorriu sua belezura, saltou fora do cavalo, vontade nenhuma segura. Roubou o beijo da boca de Venturina donzela, depois de assaltar o beijo, perguntou o nome dela. E aqui nós temos a Venturina e nós temos aqui o cangaceiro, quando ele rouba então o beijo dela, né, pessoal? Então perceba que o primeiro beijo da moça foi roubado, o cangaceiro veio, ela se apaixonou, veio ele galopando e o primeiro beijo dela foi roubado. Eu me chamo Venturina, moço. Estou muito assustada. Sou tão moça da menina. Nunca antes fui beijada. O senhor me assaltou. Não dou tempo mais para nada. Eu não sei o que eu faço. Minha boca está molhada, como orvalho da flor. Será que o seu beijo, moço, me pousou, namorou? Será que o gesto louco teve um pouco de amor? E ela pergunta, né, então, já que ele roubou o seu beijo, e aqui retrata na figurinha, na ilustração, Venturina e o cangaceiro, e ela pergunta para ele se esse beijo roubado teve pelo menos um pouquinho de amor ou foi só uma coisa passageira. Ela faz essa pergunta a ele. Vamos lá, a resposta. Ele responde nos próximos versos. Não sei se é fato ou fita, não sei se é fita ou fato. O fato é que você me fita de fita mesmo, de fato. Respondeu o cangaceiro em brincadeira e risada. Pulou sobre o cavalo e partiu engalopado. A lua tremeu nos olhos e Venturina em lágrimas. A mocinha ficou louca de gosto de amor partido, no alto do céu da boca, nem sabia que o amor podia ser cangaceiro, podia assaltar desejo, roubando o primeiro beijo. Então, vocês perceberam aqui a resposta do cangaceiro, que só beijou a Venturina e
foi embora. E o que aconteceu com a abertura? Ela ficou triste e em lágrimas, o que está ilustrado aqui nessa imagem. Percebam a Beturina triste, com uma olhar triste e chorando pela resposta do cangaceiro. Porque o primeiro beijo é uma coisa muito esperada. Tem que ser algo de manso, remanso, lagoa d'água. Tem que ter um certo tempo, coragem não revelada. Um perfume de jasmim, não se esqueça de mim. E aqui na última estação nós temos Bertolina ainda triste e aí se lamentando por esse beijo roubado que não teve nem um pouco de amor. Quando na noite quente a lua ficou inchada, o cavaleiro voltou, Bertolina espiava. De dentro de uma paixão, o moço viu Bertolina e quis roubar outro beijo. Foi aí que a mocinha falou assim pro rapaz: antes de querer meu beijo, por favor, moço, me diga se o beijo é verdadeiro ou se é de ousadia e assalto de cangaceiro. E ela questiona. O cangaceiro voltou novamente aqui a procurar a Bertolina, bem na janela da casa dela. E ela pergunta novamente para ele se o que ele sente realmente alguma coisa por ela ou se é só mais um beijo roubado, sem amor, sem nada. Ela quer saber. E ela questiona o cangaceiro. Lembra que no começo ela fala que ela é uma moça nordestina? Geralmente as moças nordestinas são bem bravas. E aqui na ilustração, nós temos a primeira aqui, onde o cangaceiro chega por uma janela de Bertolina tentando roubar um outro beijo. E aqui nós temos a outra ilustração, que é a noite de luar, em que o cangaceiro retorna novamente tentando roubar mais um beijo de Bertolina. O rapaz disse assim: não sei se é fato ou fita, não sei se é fita ou fato. O fato é que você me fita, de fita mesmo, de fato, e agarrou a Bertolina. A moça nordestina falei com o valente, deu um soco na pernada, lutou contra a capoeira. Num beijo arrancou um dente da boca do cangaceiro. Deu coice em seu cavalo, cuspiu fogo no seu olho, o cavalo ficou zarolho. O moço teve um ataque, um trovão soltou um craque. Um roubo, um romance foi pro beijo, por causa de um falso beijo. O que a Bertolina fez aqui, pessoal? Ela fingiu que ia dar um beijo no cangaceiro e fez o que? E bateu nele. Aqui no chão, pessoal, ó, Bertolina zangada. O cavalo que correu, fugiu, porque ela também bateu no cavalo, inspirando aqui então nesse forasteiro, né? Nesse cangaceiro forasteiro que só queria iludir Bertolina. E no finalzinho nós temos o seguinte então: eu me chamo Doralice, Bertolina do Sertão, comigo só tem poesia, se rimar no coração. Aprendi uma verdade, verdade não se esquece, tudo aquilo que se aceita, pois é, a gente merece. Olha o desfecho dessa história, pessoal, aqui no cordel. Nós temos aqui Bertolina com seu chapéu aqui do Nordeste, um macaquinho, um taco representando também a seca, né, do Nordeste. E nós temos ela aqui cantando o seu hino aqui de vitória, né, quando ela fala e deixa bem claro o nome dela novamente, de onde ela é. E ela fala que no seu coração só tem poesia se, só rima, só tem poesia se tiver amor no coração. E ainda fala uma frase com quatro versos muito importantes. Ela fala o seguinte no finalzinho: aprendi uma verdade, verdade não se esquece, tudo aquilo que se aceita, pois é, a gente merece. Então, pessoal, essa foi a análise. No final, ela conclui o quê? Que nós só devemos aceitar, só merecemos o que nós aceitamos. Ela não aceitou o amor forasteiro do cangaceiro. O que foi que ela fez? Ela perguntou uma, perguntou duas. No final, ela deu uma cacetada no cangaceiro e tirou ele da vida dela. Então, foi isso a nossa leitura de cordel desse bimestre, tá bom? Então, até a próxima aula. Respondo a ficha literária de vocês e qualquer dúvida estou à disposição. Um abraço.